Quem tem bruxismo pode usar lentes de contato dental? O bruxismo provoca desgaste nos dentes e uma das formas de reabilitar esses desgastes é utilizando as famosas lentes, sejam laminados cerâmicos ou em resina. Cada caso deve ser avaliado individualmente. O planejamento leva em consideração as alterações que o bruxismo provoca em toda a boca, inclusive nas articulações e nos músculos.